bem, te abre o programa diretamente aqui da Câmara Municipal de Belo Horizonte, hoje quando da entrega do título de cidadania honorária ao Giovanni José, que é assinado, foi proposto para o doutor Nilton, essa grande figura. Fiquei até sabendo, só doutor Nilton, mas atrás do doutor Nilton tem um nome aí, que o povo não conhece, hein? Qual que é? Nilton César Rodrigues. Segundo mandato aqui? Segundo mandato. Bem, quando você faz uma homenagem aqui ao nosso Giovanni, não foi à toa que você escolheu para homenageá-lo, né? Exatamente. A Câmara tem esse espaço de homenagear pessoas que se destacam na nossa cidade, que prestam um serviço relevante para a comunidade. E o Giovanni tem uma história pessoal, uma história de vida muito bonita e profissional também. Uma pessoa que realmente faz a diferença aqui em Belo Horizonte. Então nós estamos homenageando com a cidadania honorária de Belo Horizonte. O que você pensaria dentro desse currículo extenso dele aí, uma luta, uma trajetória, uma caminhada exemplar, né, para todos, né, que começaram e fizeram aí solo a sua carreira, o que, que mais te impactou assim, para você levantar essa bandeira aí? De tudo que ele fez, né, muito importante, mas ele lutou muito e luta pela classe dos advogados. Então, o trabalho que ele fez à frente da Caixa de Assistência dos Advogados, então ele preocupa com os colegas de trabalho. Isso é algo que ele não precisaria fazer, ele poderia se dedicar ao escritório dele, à profissão dele, mas não. Além disso, de fazer bem feito, ele preocupa em defender a classe que ele pertence. Então, isso também me chamou muita atenção. Foi uma feliz coincidência, porque nós agendamos no início do ano os eventos que nós vamos realizar na casa e quando sentei com ele, definimos a data e coincidiu. Não sabia que seria a mesma data. Só alegria hoje. Só alegria, com certeza. Ok, então obrigado. Agora a gente se encontra aqui na Câmara Municipal, onde o nosso Giovanni José recebe essa comenda aqui, o título de cidadão honorário. De Piuim para o mundo, e num dia muito significante, que a gente está vendo aqui hoje advogados, colegas que participaram exatamente do início da Caixa Assistencial da OAB, que hoje aí reúne gente do Brasil inteiro. Então, é um dia festivo, não só para você, mas para toda a comunidade, para todos os advogados aí, né? Com parabéns certeza. Aí. Muito obrigado. Nome aqui da Band, também da BH News, né? Dos jornais aí, Tempo e Pampulha também. Né? Muito obrigado. Muitas emoções de Piuim aí para o mundo? Com certeza. Realmente é um momento importante na nossa vida, né? Recebemos essa homenagem. Sabemos que não somos merecedores, mas que realmente quando a gente é chamado, né, a gente vem, realmente sou muito feliz de ter recebido essa homenagem. Doutor Nilton é uma pessoa, né, que daí da sociedade que a gente está vendo, está fazendo um trabalho fantástico aí na área de saúde, então é com muita honra que a gente recebe essa homenagem das mãos de uma pessoa igual do gabarito do doutor Nilton. Agora, isso não foi à toa, como ele já falou aqui no microfone, isso dado a sua trajetória todinha, que começou a partir de Piuí, você ficou lá até 17 anos, é isso? Sim. E depois o direito foi feito em Belo Horizonte. Sim. E daí a Caixa também, que você foi diretor. Conta um pouquinho para a gente aqui. Bom, a história de vida, né? Eu sou órfão de pais na infância, né? Tive meus pais adotivos e realmente iniciei minha trajetória como vendedor ambulante, depois fui para a fazenda, né? Fui produtor rural, coisa que eu sou até hoje, tenho muito orgulho, né, de ser. Vim para Belo Horizonte com 17 anos de idade. Ingressei na Faculdade Mineira de Direito da Pontifícia Universidade Católica, uma época muito difícil, porque nós tínhamos 3 faculdades de Direito em Belo Horizonte. Hoje nós temos, só na região metropolitana, mais de 40 faculdades, né, com a proliferação dos cursos de Direito, e que realmente virou o que virou a profissão hoje. Infelizmente, muito árdua, muito sofrida. Mas que nesses 31 anos que eu estou em Belo Horizonte, essa cidade me acolheu muito bem, eu fiz aqui minha carreira, meus amigos. A família está aí? Tá, a família está aqui. Apresenta aqui para a gente aqui, vem cá. Eu tenho duas filhas que são belo-horizontinas, né? Que vem cá, gente, chega Belo aqui. Horizonte, vem cá, né? Olha que aqui. Que é a Lorena, né? Salve, que Lorena. Vai fazer 9 Você? Anos, a Luana que vai fazer 15 anos, né? Minha esposa Deise, que também veio para cá, né? Logo que eu me formei em Direito, nós nos
nos casamos e ela veio residir em Belo Horizonte. E estamos nessa trajetória aí, tanto né, na área do direito, ela na área empresarial, e a gente, realmente essa cidade nos acolheu e nós devemos tudo que nós somos, tudo que a nossa família tem, a essa cidade. Então, o que eu só tenho que agradecer ao povo de Belo Horizonte, e hoje sou muito feliz de me tornar um belo-horizontino, né, ao lado das duas, porque realmente é muito emocionante você ter as filhas nascidas na cidade e receber um título de tamanha importância, que é o título de cidadão honorário de Belo Horizonte. Você falando para as demais, atrás de um grande homem... Uma grande mulher. Muitas mulheres, uma grande mulher, muitas mulheres e família. Mas quem quer estar lado a lado... Lá em casa são três. Isso. Como é que é testemunhar exatamente a trajetória dele aqui com todo... com todos esses percalços, com tudo, é um vencedor, né? Com certeza. Foi com muita luta, dedicação, que ele se tornou um vitorioso. Okay. Tá feliz? Tá? Sim. Feliz? Então fica um abraço aqui final, aqui para vocês guardarem aí para prosperidade, né? Parabéns, parabéns.